Eu adoro. Eu vendo uma coisa, tô vendo uma coisa tão boa perto de mim. A fogueira tá quente, viu? Assando aqui um milhinho. Assando milho agora, eu vou comer agora. Agora tá quente a galera. Ô galera, agora tá quente o milho, viu? O milho tá quente e o fogo. Vou comer assim mesmo. Aqui, já tem assado aqui, tem outra ali. Agora tá quente essa fogueira minha. A fogueira tá quente, eu botei jurema. Aqui, ó. Aqui o milho assado aqui, ó. Tá bem assadinho, tá vendo aqui, ó? Vê que fogueira boa aqui que eu fiz agora. Agora de tarde. Aí botei fogo nela 6 horas. Jurema e mangueira. Olha meu barraco aqui que eu fiz aqui, minha carroça aqui, é pá de coqueiro. Vou comer esse milho agora. Olha aqui, ó. É um carro de mão, Eu botei para arrumei tábua, quebrei uma cama velha. Eu quebrei uma cama velha e fiz uma barraca num carrinho de mão. Olha aí. E essas espigazinhas que você botou pro enfeite, foi? Essa espiga eu vou comer amanhã. Tá madura mesmo? Tá bem madura. Quer pegar nela para ver aqui? Olha se ela tá madura. Olha aqui, vem cá por aqui, para não cair. Quer dar quanto nela? Hein? Quanto dou? Tem mais de unha. Olha galera. Ó, tem milho maduro também aqui na minha barraca, ó. Ó aqui, tá vendo? Você quer ver? Sabe um. Ó aqui, ó. Vou dar 5 centavos em cada um. Não, dou não. Ó aqui, vou abrir, viu? Por que não vai dar? Não, 5 centavos não. Tá bom demais. Eu vou vender por R$1 cada um. Nada tem palha. Segura aqui, ó, desse meio. Ei. Vou mostrar aqui. Tu não quer comer bem, é? Quer não. Ó, galera, ó aqui, ó. Ó, tem espiga de milho na minha barraca aqui de pá de coqueira. Eu vou mostrar você. Ó, tem outra aqui, ó. Ó, aqui, ó. Vem cá. Bota aqui. Vou mostrar aqui a galera aqui, ó. Tá vendo a madura o já, ó? Esse Ó aqui, galera. Ó, esse outra carrinho aqui, tá ó. parecendo com a roça, não tá? Aqui, é uma outra aqui. Tá madura aqui, ó. Ó aqui, ó. Maduro. Eu vou entrar pra dentro agora pra comer esse milho dentro. Não dá, Lula, aqui tu não quer, não? Quer não. Galera, eu vou mostrar pra vocês aqui a novidade da minha barraca que eu fiz de pá de coqueiro no carro de mão. Eu vou entrar pra dentro agora. Vou entrar. Segura aqui, Lula. Segura aqui, vou entrar pra dentro pra comer milho dentro agora. Segure. Quer milho? Quer não. Olha, rapaz. Vem aqui, eu vou mostrar aqui a galera. Bem guardado, Vou hein? mostrar aqui em cima a galera aqui. Aqui dentro, a barraca minha. Veja aqui. A moto pra dentro, vou mostrar aqui minha. Olha aqui, galera, olha. Tem uma lâmpadazinha. Olha aqui, ó. Tá Se vendo? chover, não sei Veja se aí. molha aí não, viu? Aqui não molha, não é pá de coqueiro virada. A pá de coqueiro, Orlando, eu virei ela todinha, botei 2 camadas de palha virando. Botei 2 palhas amarradas numa só. Foi? É, quer milho? Quer não. Olha aqui, ó. Era pra pegar café e não peguei. Tá parecendo com a roça, essa palhocinha, viu? Tu gostou? Boa. Hum? É boa. Gostou da minha roça? A rocinha tá boa, viu? Graças a Deus, né? E ela já tá começando a dar milho, né? Já tem milho já. Tá boa Ô mesmo. galera, pensa numa fogueira boa. Olha, novidade. Fogueira boa, bem pegada, que milho gostoso, quer me dar. Eu comer milho sozinho, tem que comer eu? Virou umas palhazinhas. Aqui tem um pouquinho, galera, olha. Na minha barraquinha. Olha aqui, ó. Toma milho, rapaz. Quer milho, Rã? Ó, Diel. Diel. Toma um peguinho de milho, meu filho. Toma, Diel. Toma um de milho, toma. Toma, Diel. Peguinho de milho. Eu começar um, a próxima vai. Começa aí, ó, Diel, meu amigo aí. Ó, Diel, tá tão boa. Ó, Diel. Ó, Diel. Vamos comer muito milho. Eu comprei 25 pegas de milho na rua. Ô, galera, aqui tem uns amigos mais velhos, mas alguns não podem comer milho, não. Um come. Um come, agora o outro não pode comer, não se dá por milho, né? Esse milho tá duro, tá bom. Dá tomar que não engula o resto dele. Assim engolir não sente, né? É porque o cara não paga pra tirar. Fica molinho. Ô, Diego, eu fui comer milho um dia, aí quando eu fui comer o milho, eu tava com o dedo mole. Aí quando eu terminei de comer o milho, o dedo não tava mais não, engoli tudo. Engoli que nem viu, foi. Ô, mas eu quero café. Ô, galera, mas é bom milho assado. Olha, tem entradinha aqui, 2 palhas. Aqui é... Tá vendo? Aqui, eu comi, não sabe não.
Não chove nada. Ô galera, aqui não chove não, graças a Deus. Isso aqui é uma. Você empurrou aqui o fundo, botou aqui um papelão, foi? Não, tem tábua. Tava? Tábua pra. É o teto. O teto debaixo do piso. Ah, ele fica Aqui não é para de coqueira. Olha, tu já viu por aqui muita bicorreada dele? muito fechadinho, tá? Ô galera, aqui não chove não. Aqui pode chover agora que não é não, que a barraca aqui tá bem coberta. Tá parecendo barraca de índio, né? Apoio. Quer café? Quero. Eu quero café. Café e cachaçada. Opa, também. O cara não gosta não. Quer comer milho não? A fogueira São Pedro. Hoje é noite da fogueira São Pedro, galera. E eu comendo milho. Comendo milho e vai cá pra mais, né? Ah, amanhã, A milho. barriga não toca não agora não, com a espiga, né? Não, vou coçar mais, Machado. Foi lá para um cajun ali, ó. Uma vaquinha. Cuidado. Ah, que café que a mulher trouxe pra mim. A mulher trouxe café. Pra comer café com milho. Tomar café e comer milho. Café preto. É isso. Orlando, novidade numa barraquinha dessa, né? É. A mãe quer levar o puxando. Vai trabalhar ou não? Amanhã. Quer me levar até ela na frente? Você leva na frente? Leva uns 10 minutos pro carro meu. Eu te dou um dia. Amanhã? Meio-dia. É. Vou trabalhar amanhã. Vou pagar um cabo para puxar eu na carroça amanhã, de noite no pé. É. Ah, pelo de fecha, não fecha. Não, mas eu não vai trabalhar. Amanhã eu vou trabalhar. Tu vai pra onde amanhã? Eu vou trabalhar ainda. Para um serviço. Eita, mas você gosta do milhozinho, não gosta? Eu? Sim. Eu sou que nem cavalo para comer milho e jegue. Você tora quantas espigas por dia? Eu? Hum. Eu como umas 15 só. 15? Tá pouquinho. Tem que comer umas 30. Mas o dia que não tem jeito mais. Acabou. Não é bom que sai remoendo? Um golo carne inteiro. Ô galera. Galera, pensa como é bom um milho assado, não? Olha lá dentro. Como é bom. Ô galera, olha. Tipo, eu tenho uns amigos aqui em Palmeiras. Tem meu amigo Zé Hildo, Palmeiras de fora. Ô Zé Hildo, vem com meu menino mais aqui assado na fogueira de São Pedro. Ô meu amigo Fernando da Silva. Vamos com meu menino mais que foi trabalho de vigia hoje, olha. Ô Zé Zuel, do Palmeiras dos Índios. Zé Zuel, abraço pra você. Meu amigão. Zé Zuel aí, Palmeiras dos Índios. Você é meu fã. Eu conheço que eu trabalho direto lá na casa do Caio ali, da tua filha velha. Um abraço pra tu. E pro pessoal de Palmeiras tudinho um abraço. Tem Palmeiras de fora, todo canto de Pernambuco. O barquinho ficou Palmeiras foi todo. perfeitinho. Ficou. Ô galera, eu vou te falar, viu? Eu tô aqui mais um colega, mas coitado, não pode comer meio. Orlando, tem mimadura aqui, ó, na minha barraca. Ô galera, tem mimadura e tem a fogueira tão bonita ali, boa. Tá bem maduro. Ó, aqui tem 2 espigas. Tô num ponto de já enfeitar mesmo, foi? Foi, graças a Deus. Eu peço que você gostar desse vídeo. Você gosta de minha brincadeira, eu gosto de fazer brincadeira pra vocês. Você me acerte. Ah, esse videozinho eu vou assistir. Assiste, meu filho. Se inscreva e É deixe bom muito. esse videozinho. Eu mandava- Deixa muito comentário, meu filho, se inscreva. Deixa muito comentário e deixa, ô, meu filho, deixa o seu like. Amanhã eu vou mandar lá. Assista, todo mundo, assista meu vídeo. Assistam, galera, assista o meu vídeo, todo mundo, vocês tudo. Eu brincando aqui na minha barraquinha, com carrinho de mão, E comendo milho. comendo milho. E na noite da fogueira de São Pedro. Valeu, né? Você quebra um sabugo desse em 3 pedaços de uma vez só? Eu quero mais de 4. Como é que você vai quebrar? Vou terminar o pelo. Vai me dizer como é que você vai quebrar? Eu quebro uma vez só. Olha, ô galera, vocês gostam de milho assado? Que pelo vocês podem comer de mais eu, olha. Tá vendo aqui, ó? Como tá tão vermelhinha. Que pena você não tá com mais eu, vocês. Muito fã do mundo todo. Não, tá parecendo uma canjica, né? É, Canjiquinha.
Eu gosto, canjica é bom. Canjica pamonha é gostosa. Pamonha é bom. Sabe o que eu não fiz? Eu imitava pouco. Eu comprei pouco, só comprei 25 só. Um pouquinho dá pra saber mesmo. Quando eu comprar, eu vou fazer da minha roça. Eu comprar, quando eu trazer muito milho da roça minha, eu fazer o canjica, fazer angu, fazer pamonha, tudo eu fazia, pamonha, cada pamonha desse tamanho. Ô galera, um cafezinho pro milho assado, ó. Eu vou trabalhar daqui a pouco. Hoje é dia da fogueira de São Pedro. Graças a Deus. Vocês estão me vendo aqui na minha barraquinha, que é um carrinho de mão, de pá de coqueiro. Eu só não enfeitei ela todinha porque não deu tempo. Mas tá boinha. Vocês vamos ver. Acabei o milho. Cheinha, viu? Salgadou? Tá cheinha. A gente pode Vou comer. botar 5 centavos nela. 5 centavos nela. Não. É assim. Você recebe em cheque? Não, cheque não. Recebe não? Dinheiro vivo? O quê? Essa minha aqui é R$1. Não é cheque em fundo não, pô. Cheque em fundo. Eu dou por R$1. Tá caro demais. Tá caro. Mais vale. Olha o cabelo dela. Tá sequinho, sequinho. Tá. Olha aqui. Amanhã eu vou mostrar a galera amanhã pelo dia. Ô galera. Eu vou mostrar a vocês amanhã a novidade. Por dia. Mas você tinha coragem de dormir dentro desse carrinho? Eu durmo. Por fé de Deus, eu durmo. Chovendo. Por fé de Deus, eu durmo e não falo dentro não. Olha, eu durmo. Olha, segura esse copo. Ô galera, segura aqui, olha, na bacinha. Ô galera. Minha fogueira tá pegada. E eu tô na minha barraca, em paração, no carro de mão. Comendo milho e bebendo café. É, ô galera, eu vou encerrar o vídeo. E vocês tá me vendo aqui dentro. Eu tô fazendo vídeo aqui aqui é um carro de mão, de rodeio de bicicleta, feito de ferro. Feito uma barraca coberta de pá de coqueiro. E tem milho para todo lado, olha aqui milho. Quem quiser comer milho tem aqui não paga nada. Aqui é tem milho, a minha barraca tem milho, tem tudo. Milho Tá vendo aqui? maduro, milho Tá bem madurinha. Eu ganhei, eu também dou. Galera, eu falei que fazia um vídeo e fiz. Vocês assistirem esse vídeo, vamos encerrar aqui dentro. Passei chapéu de palha. Aqui, chapéu de palha. Tá combinando com as palhazinhas aqui. Apoio. Aquele pá de coqueiro, chapéu aqui. O chapéu já tem cá de 2 anos já. Ô galera, veja esse vídeo aí. Assiste esse vídeo. Assiste esse vídeo na noite de São Pedro da Fogueira. E deixe os comentários. Assiste esse vídeo, deixa o comentário. E deixa o like. Muito like, falou. O vídeo foi esse aqui, na barraca de pá de coqueiro, no meu carro de mão, comendo milho, na noite da Fogueira de São Pedro. Falou.